É legal a jogada ali de fundo. Romarinho tocou para trás. Pato não chegou. Na sobra, batida! Corinthians, é de Ralf, ele enche o pé na sobra, jogada pela direita, o levantamento do Romarinho, Pato não chega, há um desvio parcial do Cáceres, e o Ralf acredita na possibilidade do gol, veja o toque do Cáceres, e de onde bateu, a qualidade do chute de Ralf, a intervenção do Wilson não foi suficiente para evitar o primeiro gol do jogo. Abre o placar o Corinthians, para alegria da sua torcida no Pacaembu. Ralf, Corinthians 1, Vitória 0. Cássio, Alexandre Pato dominou, invadiu, ajeitou para a perna esquerda. E o árbitro agora confirma pênalti para o Corinthians. Vai sinalizando que houve o toque. Elmo Alves Rezende Cunha, na disputa de bola do Alexandre Pato. Agora, não há reclamação, ó. É o Mansur quem vai para a bola, ele disputa com o Alexandre Pato. E a bola toca na mão do camisa número 15 do Vitória, está confirmado o pênalti, Wagner Villaron. Aqui, mais um lance que vai gerar polêmica. Para mim não foi pênalti, para mim o Pato toca na bola, chuta a bola para frente, o Mansur está caído ali. O braço está numa posição, não é que ele colocou o braço, teve a intenção de evitar o passe. Olha só, ele está caindo, um movimento natural de quem está fora. Quando o Pato bate na bola, a bola está ali a 30 centímetros do braço do Mansur e toca no braço do Mansur. Mas a questão da intenção, não vi alguma que o Mansur tirou vantagem do posicionamento do braço dele, também não. Autoriza o árbitro, para a bola Alexandre Pato, lançou! Gol! É do Corinthians! Alexandre Pato! Tá aí com a sua característica comemoração, balançando a rede do Wilson pela segunda vez. Muita tranquilidade, veja por trás do gol do Wilson, que caiu no canto direito. E a bola morre no seu canto esquerdo. Como no primeiro tempo, comecinho de etapa. Corinthians 2, Vitória 0.